A China segue ao lado da Rússia no tabuleiro da geopolítica internacional. Hoje, o presidente chinês Xi Jinping reafirmou seu apoio a Vladimir Putin em questões de soberania e segurança. Os dois líderes conversaram por telefone. Xi Jinping afirmou a Putin que a China está disposta a trabalhar com o lado russo para promover o desenvolvimento estável e de longo prazo da cooperação pragmática bilateral. Sobre a guerra, o presidente chinês disse que todas as partes devem pressionar com responsabilidade por uma solução adequada da crise na Ucrânia. Em resposta, Putin declarou que se opõe à interferência nos assuntos internos chineses, incluindo as questões de Hong Kong e Taiwan. Rússia e China se mostram ainda mais alinhadas. Antes de invadir a Ucrânia, Putin se reuniu com Xi Jinping no início dos Jogos de Inverno em Pequim. Os dois anunciaram uma aliança sem limites. O regime chinês tem resistido à pressão dos Estados Unidos ao se recusar a condenar as ações de Moscou em território ucraniano e criticando as sanções econômicas impostas pelo Ocidente. Pesquisa da FGV Social mostra uma realidade triste e alarmante. 23 milhões de pessoas vivem com menos de R$ 7,00 por dia no Brasil. O total de brasileiros abaixo da linha de pobreza que sobrevivem com R$ 210,00 por mês equivale a quase 11% da população, um recorde desde que a série começou em 2015. Significa duas coisas. Primeiro, que você é pobre, você não tem o suficiente para se manter, para manter a sua família de uma forma mínima aceitável. E dois, é que de alguma forma as redes de proteção social têm furos. Então, o fato de que existe 10% da população abaixo da linha de pobreza é o tamanho da falha de políticas públicas. Nos últimos dois anos, o rendimento dos mais pobres virou uma montanha-russa. Em março de 2020, quando a pandemia começou no país, a renda per capita deles era de R$ 52,00. Na fase mais generosa do auxílio emergencial, chegou a R$ 215,00. Com a suspensão definitiva do programa, o fim do Bolsa Família e o início do Auxílio Brasil, agravado pela inflação, despencou para R$ 96,00. A pesquisa também mostrou que a pobreza aumentou 42% entre 2020 e 2021, o que corresponde a 7 milhões de novos pobres no Brasil. É importante você enxergar as famílias na medida das suas necessidades. Famílias maiores e famílias mais pobres devem ter acesso a mais recursos. E essa é uma lição básica de estudo de pobreza que a gente está esquecendo.